Olá, hoje eu gostaria muito de falar com você que está tomando um cálice amargo, está com a alma abatida, a mente meio que turbada, também turvada. Nessas horas parece que a nossa vida vira uma escuridão, a gente busca um caminho, não consegue achar, e só Deus na nossa vida. Mas eu tô aqui para te dizer que logo esse amargo da sua vida vai ser trocado por um doce mel que virá lá do céu. Uma coisa eu te digo: você vai vencer o que você está passando com uma força muito grande que Deus vai te dar. Essa força de virar da sua oração, da sua fé. Você tem pessoas que você confia, pede a elas que orem por você também. Mas eu sinto aqui no meu coração que você vai vencer é com a sua oração. Quando você passar esse mar agitado e enfim conseguir ancorar o seu barco num porto seguro, onde você vai dizer ou vai poder dizer que está bem, aí você vai se lembrar que você orou, que Deus ouviu e respondeu a sua oração. Você também descobrirá o quanto você tem valor para Deus. Sabe, eu queria te dizer hoje, não se considere um fracassado ou uma fracassada de maneira alguma. Infelizmente na vida, parece que não, mas tem muita gente que quer ver o nosso fracasso, que quer ver a nossa derrota, que quer ver a tristeza dominando a nossa vida, só para dizer: olha lá, falei que ele não ia virar nada na vida, que não ia dar certo. Mas fique sabendo também que tem pessoas boas que estão orando por você, que estão torcendo por você. Eu já vi muitas pessoas desistindo de tudo só porque descobriram que tinham pessoas que torciam contra elas, e aí elas resolveram, já que sabiam disso, desistir mesmo. Elas se esqueceram que no meio dessas poucas pessoas que não gostam da gente, que invejam a gente, que cobiçam a gente, que querem ver a nossa derrota, que no meio disso tem as pessoas boas, que são a maioria. Então, em homenagem a essas pessoas que torcem por você, que estão com você, que querem o seu bem, levanta a sua cabeça, viu? Segue o seu caminho, segue o seu destino, sabendo que Deus também está com você. Tudo você pode naquele que te fortalece. Tudo é possível àquele que crê. Então você confia em Deus, você acredita em Deus. Você serve a Deus, de uma maneira ou de outra, você serve a Deus. Então hoje estou aqui para te dizer que você vai vencer. É só esse recado que eu queria passar, não vou me estender a mensagem muito hoje não. Então hoje Deus me pediu para gravar esse vídeo, para que ele chegue até você e você se lembre, tá? Que Deus já fez muita coisa bonita na sua vida. Você está de pé até agora? É porque Deus trabalhou, é porque Deus operou, é porque a palavra foi ao teu encontro e Deus cumpriu as promessas dele na sua vida. Agora, anos depois, mais uma prova, mais uma luta, algo difícil para enfrentar. O barquinho está no mar, enfrentando ventos fortes, tempestades impiedosas. Mas Jesus Cristo está nesse barco. Deus está com você e o Espírito Santo vai te direcionar, tá bom? Então fica em paz.
Ora, ora a Deus, e Deus vai ouvir a sua, e Deus vai ouvir a sua oração. Deus vai responder a sua oração. E dentro de pouco tempo, vou fazer uma rima aqui. Deus vai ouvir a sua oração. E dentro de pouco tempo, o castelo do mal já vai estar no chão. E a tua bandeira, ó, vai estar hasteada no alto monte. Fica com Deus. Que Deus visite agora o seu coração. Que você sinta a alegria do céu te tomando aqui na terra. E se sinta encorajado, encorajada. Você é um soldado de Cristo. Você é uma soldado de Cristo. Deus está com você. Viu? Lembra desse recadinho. Deus te ama. A vitória é sua. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus te abençoe.